E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo, tudo tranquilo na medida do possível. E hoje estamos de volta para mais um vídeo de Pokémon Estrelas Azuis 4. E hoje é o grande dia, é dia de enfrentarmos a Elite 4 do torneio mundial, ou seja lá qual é o conceito que vamos enfrentar aqui. Mas vamos lá, vamos lá. Eu dei uma preparada aqui no meu time, coloquei o Swampert com um golpezinho de gelo, porque eu vi que o primeiro adversário usa Pokémons de dragão. Sim, no Game você pegou spoiler, sim, porque eu queria ver se de fato a liga empatava, né? Com o nível dos meus Pokémons empata. Então, aqui descobrimos essa informação. Eu também coloquei umas pedrinhas especiais dos meus Pokémons para buffar os golpes específicos, pelo menos alguns deles aqui. Que eu comprei com esse sujeito que tá bem aqui. E foi isso. Eu também dei uma ligeira treinada para o time ficar todo 72. Usei aqui as rotas próximas, porque foi rápido o treino. Então foi basicamente a rota aquática até chegar aqui, a rota da caverna, que vocês viram no último episódio, sem nenhum segredo. Foi lá que eu utilizei para dar esse pequeno treino. E também dei uma organizadinha aqui no item mínima, né? Só para colocar os itens mais importantes para baixo. Então a maioria dos importantes estão aqui embaixo. Caso eu precise utilizá-los recorrentemente na batalha, o que eu vou precisar. Com certeza. E tem essas portas aqui que tem acessos restritos. Tem que será que algum momento do jogo eu precisar entrar nessas outras todas aqui. Eu achei de prima que talvez eu ganhasse a primeira batalha nesse primeiro combate. Mas no próximo eu enfrentaria na próxima sala. Mas na verdade não é isso, porque eu venci esse carinha. E eu continuei e apareceu um segundo sujeito. Então, enfim, mas foi até onde eu consegui chegar, foi até onde eu quis chegar, melhor dizendo. Em off, para não ter muito spoiler, eu só venci esse primeiro carinha. E foi isso, aí aparece outro na sequência. Vamos lá então, encará-lo! Ansiosamente guardada a primeira roda do torneio mundial está prestes a se iniciar. A emocionante batalha inaugural apresentará Noob contra Victor! Vamos lá, Noob contra Victor, o grande confronto que todos esperavam. Não é isso? Vamos lá! Quem tá empolgado? Estou empolgado. Vamos lá de Ice Beam. E sim, eu sei, né, que eu posso vencer o Victor. Eu já venci ele antes. Mas não lembro exatamente como, nem exatamente de que maneira de conseguir. Talvez eu tenha dificuldades aqui a mais, inclusive, porque da última vez eu acho que acertei uns críticos contra Victor. Dessa vez não temos essa garantia, né, essa tranquilidade. Ele trocou de Pokémon. Ele Dynamaxou, bicho. Ok, pode ser horrível isso? Pode. Se eu não morrer, é ok. É ok. Se eu conseguir matar aqui, é perfeito. Não foi perfeito. Eu vou arriscar. Vou ficar com dois pontinhos de vida e vou matar ele na volta. Quatro. Melhor que dois. Perfeito. Muito bom. Bom trabalho, Swampert. Meu garoto! Excelente. O fato de ter sobrevivido a mega evolução por si só já é excepcional. Vamos usar um Hyper Potionzinho aqui no nosso Swampertsons. Que não vai curá-lo completo, né? Eu sou um dos poucos aqui que tem vida sobrando. Deu um Ice Punch? Tranquilo, né? De buenas, de buenas. Ele não vira dragão pela metade, não, é? Antes achei que ele virava pela metade dragão uma coisa. Raijin, por que que ficou vivo ainda? Não fico. Então foi meio desnecessário o uso de itens? Talvez. Mais ou menos, ué. Será que eu uso o meu Gigantamax aqui? Acho que não tem porquê. Pois é. Os golpes voadores ficam mais fortes, né? Que eu tô comendo meu negocinho, meu Bragolantis, mas eu não gastei ele, né? Eu espero que não seja assim que esse golpe funciona. Eu não tenho comprado vários, né? Mas tudo bem, vamos descobrir. Talvez seja de fato só isso, que parecia que tava consumindo o item. Que é um problema. Aerial Ace, porque dessa vez não apareceu nada, por exemplo. Draco Meteor, errado! Errado! Essa batalha é boa, né? Pro Salomão. Na verdade, é bem ok. Beleza, bom trabalho, Salomas. Mais um bom trabalho do Salomas, né? Quem diria, sempre acontece. É o Salomas! Vencendo mais um aqui. Nosso adversário até ajudou, na verdade, um pouco. Porque economizou um golpe, né? Que de outra forma eu tomaria. Aqui o Salomas é bom? Não muito. Mas ele talvez consiga dar um jeito. Não conseguiu. Não conseguiu. Foi até muito ruim, Salomão. Foi muito ruim da sua parte. Fiquei um pouco decepcionado, mas
Tudo bem, você tem um amplo histórico. Não faz tão mal assim, mas foi um pouco triste. Dava um pulso com a vida cheia, gente. Morrer assim é triste um pouco. Será que eu morro aqui nessa porrada? Não morri e dei um static. Perfeito, Macris. Meu garoto! Bom trabalho. Quem é que vem por último? Vem do Ivern mais uma vez. Com seu Frisk. Vou deixar o Macris morrer até para equilibrar um pouco os níveis aqui. Eu acho que eu tô indo meio longe agora. Nesse raciocínio. É, talvez eu me arrependa do que eu tô fazendo. Acho que não muito. Vamos dar um psíquico aqui. Excelente psíquico, inclusive. Se eu tomar o mesmo dano da última vez, acho que eu tô de boa. Pois é. E é isso. Vencemos e quem precisava morrer, morreu. Para a equipe continuar equilibrada. Perfeito. É claro que não vou conseguir controlar isso direito nas próximas batalhas, mas tudo bem. Impressão minha, você não apresentou essa moça. O outro chamava Victor. Esse aqui eu nem sei quem é. Essa palhaça. Ok. Nem quer apresentar mais ninguém. Tipo a segunda pessoa entrar aí, qualquer um. Tu tá disfarçado? Vamos supor que não. Beleza, dá um Earthquakezinho ali na cabeça do bicho. Tá disfarçado? Sim, porque é palhaço demais. Eu nunca reconheço. Não consigo. Não consegue, não, mas é esse. Não consigo. Earthquakezinho na cabeça do Mimikyu. Excelente golpe. Excelente golpe. O que vem na sequência? Vem um Ferrothorn. Vai meter um golpezinho complicado contra mim? Eu vou mega evoluir. Vou mega evoluir e não vou morrer. Não é mesmo? E vamos matar uma só, né? Sou poderoso, sou forte. Ah! Não deu. Eu ainda tomei o Iron Barbs. Mas ele errou! Ele errou! Mas aí depois meteu o Full Restore. Um crítico? Não? Será que valeria a pena aqui meter ele uma cura? Vou tentar, vou tentar. Ah, mas ele tem um golpezinho de planta que levou do último turno, é verdade, deveria ter imaginado isso. Vamos colocar aqui o Geofox. Flamethrower. Ele também consumiu o itemzinho dele. Ai, meu Deus, esse itemzinho é só uma vez mesmo, aparentemente. Que tristes. Não, deixa eu ver. Talvez não seja. Todo mundo 73. Boa. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Eu vou usar com certeza o Geofox, mas. Ele usou mesmo, é um item de utilização única. Que absurdo isso. Custou caro esse item. Tava caro, caro. Foi carinho, foi 2 contos. Ele foi um preço, né? Desprezível o item, né? 73 para Lucario, perfeito. Bom trabalho. Deve ter dado um buff bom nos golpes, né? Eu suponho. Já que foi tão caro. Suponho que sim, né? Vamos lá de Flamethrower. Dois Flamethrowerzinho. Será que vai? Vai. Se eu conseguir bater nele, vai. Vamos lá. Espero que os Pokémons, a partir de agora, fiquem todos 72 de nível. Não escale para 73. Se bem que vai escalar, tenho quase certeza. Mas eu vou torcer, né, gente? A gente está aqui para torcer, para ser feliz, para imaginar os melhores cenários. Perfeito, perfeito. Pelo andamento, acho que agora eu mato ele. A não ser que eu me paralise, né? Aí complica tudo. Bom, mas ele não se curou. Quer dizer que quando eu bater nele, caso eu bata nele, né? Opa! Tá, Full Restore, eu acho. Vamos usar um dos nossos Full Restores aqui para curar essa paralisia. Deixa ele 100% de novo. Bom trabalho, Geofox, meu garoto. Vamos voltar aqui concentrado agora. Concentrado, Geofox. Não! Geofox era para estar concentrado, tu desconcentrou. Ah, tudo bem. É, no final não deu nada. No final não deu nada, beleza, maravilha, muito bom. Epa! Eita, nós. Isso é ruim. Podia meter um Psychiclose. Ou então curar alguém, né? Max Revive não fulano. Max Revive parece exagero demais. Revivezinho tá bom. Na humildade, no Swampert aqui. Ele trocou. Ah, não, ele Dynamax. É verdade, ela não tinha Dynamax. Mas nem eu, né? É verdade, nem eu também. Beleza. Hora de nós de Dynamaxarmos o bagulho. Acho que eu nem mega evoluí também. Eu mega evoluí. Não, mega evoluí, já mega evoluí sim. Vamos Dynamaxar. Não, já Dynamaxei? Que isso, gente? Não lembro, não. Eu fiz isso mesmo. Não entendi, não entendi.
Acho que é porque tá mega evoluído, já que só dá pra. Ah, acho que é isso. Não? Deve ser. Talvez. E pior que eu não tenho surf, né? Porque os batalhas são sequenciais, é verdade. Ai, que saco. E pensei, vou ensinar o surf depois entre as batalhas. Mas aí eu não me liguei que não tem entre batalhas no momento. Vamos lá. Dá pra conseguir ganhar sem assim, um surf. Ele tem um golpe super efetivo contra o nosso querido Swampert. Infelizmente. Vamos lá. Se ele não me matar em uma só, acho que eu tô de boa. Acho que eu não morro em uma só com Max Flare, não. Beleza, tá ok, tá tranquilo, entre aspas. Considerando que ele tá dando a maquizada, esse dano foi aceitável. Todo mundo ganhou um pouquinho de vida ali na humilda. Acho que eu vou me curar agora. Beleza, beleza. Fire Dance. Nossa, mas é muito dano que ele dá. Também porque tá o contingente aqui voltado pro fogo, né? É. Isso aqui a gente tem que pensar no outro plano. Talvez seja a hora do Max Revive. No Swampert. Depois Rock Slide. Rock Slide não é bom, mas vai acabar sendo ok. Até porque a água aqui não seria bom, já que a gente tá com o sol forte batendo na nossa cabeça. Então acho que tá ok. Ah não, palhaço! Se bem que não faz diferença isso. Parece que vai matar numa porrada só, né? Mas fora isso, não faria diferença. Beleza, vou carona. Tá dando um trabalhinho, hein? Vamos colocar o Salamão então aqui pra dentro. Mas também eu esqueci que ele tinha usado um golpe de planta. Só não tinha usado esse golpe. Agora vamos dar na Maxal no bagulho. Ele trocou. É um palhaço mesmo. Isso, a troca é boa, na verdade. Beleza, mas vamos continuar batendo, né? Até porque não tem nenhum golpe melhor, né? Continuar. Vai gastar o Dynamax? Vai sim, mas vai matar. Beleza. Foi o um bom uso do Dynamax? Não, mas não teria como eu saber, né? Vamos ser sinceros conosco mesmos. Isso aqui foi justo. Do meu ponto de vista, foi honesto. Foi uma tentativa coerente. O certo era ter começado com o Salomão antes. Não é isso? É sempre o correto, era sempre o correto. O erro foi esse. No emerge como vencedor rumo à próxima batalha. Que próxima batalha? Começa por. Ah, ninguém mais. Não fala o nome de ninguém mais. E vai uma batalha atrás da outra. É claro que já empatou o nível do meu Pokémon mais poderoso e é Pokémon fada agora que eu detesto isso. Mas tudo bem. Vamos lá, vamos lá. Tudo bem, depois do Big Game ter feito o seu Chilique. Tá tudo bem, né, no Big Game? A gente tem que chilicar um pouco, né? Ninguém merece fada. Eu gosto de fada, gente. Usa teus itens aí, meu garoto. É isso. É isso aí, Toby. Usa teus itens aí de uma vez. Gasta no bicho que não precisa, que não é muita ameaça, aparentemente. Meteu-lhe ali o desejo, mas vai morrer. Mas se bem que o desejo ele fica, né? Ou não? Acho que ele fica. Se eu não tô enganado. Chegou ele, que eu não sei o que isso quer. Ah, é. É bom o. Ah, mas ele é de planta, vai me matar. É triste, né? É triste golpe de planta contra o nosso querido amigo. Bom, ele é fraco contra ground. O que isso quer dizer? Ele é de fogo, talvez. Não faço a mínima ideia. Até porque a cara desse bicho é muito esquisita. Deve ser de fogo, eu suponho. É fraco. É fo... Ah, tem ali, né? Os dois ícones. É elétrico. Peraí. Elétrico? Não tem como ser elétrico. É pedra. Vamos dar. Não. Close combat. É isso que interessa. Vamos dar um close combat nele, meu Deus! Salomão, meu garoto. Mais uma ótima batalha. 74 de nível. Tá ficando um pouquinho meio forte demais. De novo. Tentando deixar o Salomão morrer de novo. Eu vou ter que metrificar isso também, é verdade, jogo? Não, né? Não posso ficar metrificando isso. É, a morte do Salomão agora vai ser ruim, mas vai ser ok também, né? Justamente por causa da metrificação maluca. Thunderbolt. Será que eu vou pegar um Pokémon imune?
Bom, não é imune, né? Mas certamente deve ter um earthquakezinho da galera aí, que vai ser um problema. Mas o que posso fazer, né? Vamos lá. Opa, fiquei vivo. Unexpected. Belo trabalho, Macris. Esse é o tipo de batalha que a gente quer ver mais. Uma sobrevivência improvável, resultando numa vitória muito bem aceita. Vamos trazer de volta o Swampert, acho que é sempre uma opção interessante. Ele ficou mais fraco também que o resto do time. Toxic. De novo, inesperado isso. Que é bom, vamos dar um revive no Salamão. Talvez fosse bom deixar ele morrer. Ai, caraca. Não posso pensar nisso, não posso pensar nisso. Foul play. Vamos colocar o cara aqui pra dentro, que teoricamente é a melhor opção aqui, né? A gente pode dynamaxar o cara, mas ele não dynamaxou, eu também não quero dynamaxar, né? Mas é uma porrada e tanto, porque eu usei meu item, né? Mas ele assim não foi bastante. Interessante isso. O cara não tá sendo o melhor desempenhador do time, infelizmente. Slow King não vai ser uma boa porrada, mas vai ser uma porrada. Ele comeu uma frutoide. Comeu uma frutoide de Curex. Como eu quero continuar com a iniciativa, acho que eu não vou trocar, mas acho que eu vou dar um Hyper Potion no Salomão. Salomão geralmente é útil. Lemetroezinho. Podia ter revivido também uma Cris, né? Até porque eu sei que ele tem um golpe de gelo. É, talvez não tenha sido a melhor ideia. Mas aqui a gente também tem umas efetividades. O negócio é que ele pode. Tudo bem. Isso aqui vai dar muito bom ainda. Ou não! Pô, tinha certeza que ia matar. Tinha certeza que tava tranquilo pra nós. Ah não, eu usei. Eu tinha um item nele. Ai, que porcaria. Eu gastei todos os itens desnecessariamente, a verdade é essa. Foi todo um dinheiro jogado fora. Ainda bem que não foi muito dinheiro. Eu não decido também pouco dinheiro. Vou tomar uma porrada dolorida aqui se eu manter esse Dwyer? Vou. Uma porrada doloridíssima. Vou trocar porque ele vai usar um golpe de gelo. Gelo contra o Swampert não é grande coisa. Beleza. Não é gelo que tu vai mandar? É gelo. Mais pedrona grande. Será que eu Dynamax o Dynamax dele aqui? Eu vou me curar o suficiente, teoricamente, para sobreviver? Essa é a grande pergunta, né? E eu não tenho certeza sobre essa resposta, entretanto. A gente vai meter um Rock Slide, um Rame Arm. Vamos tentar um Rame Arm. Se bem que eu vou morrer, né? Isso é fato. Se eu simplesmente gastar o tempo dele. Pode ser também uma opção. Beleza. Max Knuckle é pior, na verdade. Melhor pra mim, no caso. Importante destacar pra quem é melhor. Né? Vamos de Rame Arm, sem acontecer mais nada, né? É meio ruim, mas tudo bem, velho. Dá nada não. Perfeito. Tá bom. Vai desfazer do próximo turno já. Ice Body! Voltou ao normal. Agora Hyper Potion nele, mais uma vez. Ficar 100%. Ou, na verdade, não. Mas ficar perto. Era tipo tranquilíssimo. É, talvez não pro Pokémon que esteja bufado. Como ele é forte aqui, talvez não seja tão tranquilo. É. Será que eu morri então? Eu bato primeiro. Boa! Ah, foi uma porrada, interessante. Apesar de a gente vai morrer agora, faz parte. O Super está morrendo muito, né? O que é ok e ao mesmo tempo um problema. Aqui tá ficando um pouquinho para trás. Vamos lá, Close Combat Sons, derrotando aqui finalmente o Avaluk. O Salamão continua vivo, né? Ganhando experiência, enquanto outros não. Ele. Vou fazer uma maluquice aqui. Vou dar um revive no Swampert. Deve morrer Salomão agora? Achei que fosse. E de fato foi. Quem é que tá mais forte? No Gamer você disse que não ia fazer isso, mas tô fazendo isso. Tô preparando pro futuro, né? Já que o presente tá ok. Tu, como é que tu tá? Lucario, tu tá bem? É mais ou menos. 73. Vou te curar também. Esse Dwight tá sobrando um pouco mesmo. Pra tu morrer desse. Desculpa. Vamos colocar aqui. Quem é que eu quero usar? Acho que eu quero usar uma crise. Então vamos curar uma crise. Beleza. Boa. Tá. Entra aí uma crise. Muita coisa tem que se considerar nesse tipo de jogo. Vamos lá de Thunderbolt. Beleza. 73 para o nosso querido Fire Blast. Será que eu quero aprender Fire Blast? Fire Blast é muito forte, né?
Acho que eu uso muito pouco Mystic Fire. A gente pode colocar o Fire Blast no lugar. É, vamos lá, velho. Beleza, derrotamos o Toby. 1.000 contos, nada, né, pela essa vitória. Quantas batalhas tem aqui, meu garoto? Contra essas pessoas que nem importam, que eu nem sei quem são. Ai, Jesus Cristo. Ai, que começo bom, né? Um Swampert. Swampert, tem uma chance de tu bater primeiro e fazer aquela coisa linda chamada vida. Mas se eu não bater primeiro, eu perdi. Eu tô 72 de nível também. Ah, acho que não vale a pena. Troca pelo Lucario. Tranquilo, Lucario. Leaf Storm. Tá ótimo, tá ok. Reduz SP ataque, isso é bom. Deixa eu tentar bater com alguma coisa random. É, eu não tenho nada que usar aqui nesse turno mesmo. Posso usar um item de cura no Lucario? Pra usar o item de cura no dele também? Focus Blast, ok. Errado, o cara vai ganhar essa batalha. Ok, teve até um crítico no final. Um tanto inesperada essa vitória. Um tanto inesperada, mas bem-vinda. Mas bem-vinda, não tenha dúvida. Em relação a isso. Que ideia é bater, né? Porque depois a gente vai ter que trocar. Ele não vai conseguir vencer essa batalha, mesmo fora. Então uma troca vai ter que existir aqui. Acho que ele pode talvez tentar evoluir o próprio Macris aqui, para tornar ele um pouco mais resistente. Um pouco mais poderoso também, né? Evidentemente. Logicamente. Eu já venci 38 batalhas. O que é suposto acontecer? Ah, mas eu sou. Ai, fraco contra gelo, gente. Também eu tomei um Frostbitezinho. Ah, tudo bem, deu tudo certo. É. 74 ia reclamar muito, mas acabou dando tudo certo no final. Tomei um Frostbitezinho, mas tá, é suave. Mas aqui eu vou tomar um todinho quente, né? Se eu deixar aqui, acho que vou. Vamos trocar então pelo Swampert. Swampert não morre, não, Swampert. Preciso que tu ganhe experiência. Clean, certo? Acho que contra tu é o quê, né, Swampert? Pelo menos deveria ser. Tomou um envenenamento de alguma coisa, de uma orbe, de uma coisa ali. Tu flutua, né, garoto? Vamos de Ice Beam. Ainda bem que eu ensinei esse Ice Beam. Tá sendo melhor que o Surf, eu acho. Vamos lá, Ice Beamzinho. Bela porrada, Swampert. Bela porrada. Quem é que vem? Rondon. Teoricamente dá pra fazer um Benjo. Ai, acho que eu tenho que manter o Swampert. Eu não quero que ele morra. Vai, Swampert. Bate primeiro, Swampert. Ele teve que fazer a puxada. Vamos lá, Swampert. Ele hit KO bem fácil. Aí, Swampert, meu garoto. Beleza, um golem também é bom pra gente de novo. Mas se o Swampert. Mas ele é lento, né? Então tudo bem. Se não tiver Sturge, tá tranquilo, eu acho. Ai, não tava não. Ih, morri. Mas tudo bem, eu morri junto. Mas eu perdi minha experiência, era isso que eu queria. Jogar o Salomão pra ele morrer lá. O Salomão tá muito forte. Se ele vencer essa batalha, ele ganha muita experiência. Então ele tem que morrer aqui. Mas eu também tenho que tentar bater, né? Ele vai usar o Dynamax dele. Então acho que o Salomão não consegue matar. Sem Dynamaxar também. Beleza, Salomas. Só dá um daninho legal aí. Bom daninho, Salomão. Vai lá, vou ter que. Desculpa, Salomão. Eu tô matando você de propósito? Mais ou menos, Salomão. Mas, na verdade, nesse caso foi de propósito mesmo. Mas, enfim. Será que um Fire Blastzão aqui bola? Acho que a gente não precisa disso tudo, né? Precisa de tudo. Toma esse Max Flare aqui, seu palhaço. Sobrevive a eu. Beleza. Deixa eu subir a cabeça um pouco. Mas aí acho que eu vou dar um save depois desse jogo, depois do que aconteça aqui. Tá. Vamos dar um save. Ai, tô cansado um pouco. Outra batalha que eu não sei contra quem é. Meu Deus, quantas batalhas existem? Não conheço nenhuma dessas pessoas. Por que que elas continuam me enfrentando? Vamos lá de Mega Evolução. Tu não tem um golpe de planta também, né, Nidoking? Todo mundo tem golpe de planta aqui, aparentemente. Bom, tá bom, isso aí tá ótimo. Isso aí tá bem ok. A gente aceita com tranquilidade.
Perfeito. Pokémons vão ganhar 75 de nível nesse turno? Certamente. Alguém vai. Certamente alguém vai. Mas tudo bem. Porque vamos pegar 74. Então a diferença não vai ser tão grande no final. Vou tomar um todinho quente nessa batalha? É possível. Mas Gigadrain contra Gilfox não é tão bom. Beleza, Gigadrain pra começar não que é bom, né? Não vou usar nada, vou dar só o Fire Blast seco. Efeito. Lá se foi o Gilfox. Não foi! Não foi! Ele não foi, gente. Que bonito, que alegria, que beleza. Olha que porradão. Boa, Gilfox, meu garoto. É isso, meu consagradinho. 75 pra ele, inclusive, né? E Salomão também, claro. Bom, isso não é um problema agora. A gente conseguiu colocar 74, 75, dar uma equilibrada. Vamos lá. Extreme Speed na carinha do Tio Fox, que foi pro outro plano. Vamos tentar usar Lucario primeiro. Play Rough, tranquilo. Reduzi meu ataque, então talvez... Bom, já morreu. Deixa pra lá o pensamento que eu tava tentando aqui estabelecer. A gente vai morrer aqui, né? Vai. Será que cabe tentar preservar alguém? Acho que eu só vou reviver o Gilfox. Beleza, deu um foguinho. Foi crítico, inclusive. Vou jogar o Swampert. O Earthquake, eu acho que... espero que não seja um Pokémon que seja imune. Não é imune, tá bom. Na verdade, ele é fraco. Boa, Swampert. É isso. 7-5 para Macris também. Cinderace. Era o Pokémon que era para ser ruim aqui, né? Mas que acabou sendo bom pra gente. Essa estratégia não tá funcionando legal, querida. Você não tá percebendo, não? Não tá legal essa estratégia, não. Bom, tá bem legal pra gente. Então vamos continuar aqui apoiando as boas decisões da nossa querida adversária. Ih, me meteu um Z-Power agora, hein? Será que eu deveria me preocupar? Bom, não é um golpe bom contra mim, né? Mas é um Z-Move, será? Não. E era Earthquake. Foi a batalha mais fácil até agora, pra ser sincero. De todas foi mais tranquila. Não tenho nenhuma dúvida disso. Acabou? Eu tô um pouco cansado já. Já foram 7 batalhas, sei lá. Não foram as 4. Ai, Jesus. Que coisa demorada. Que coisa. Juiz. Dei mais um servizinho aqui, juiz. Quantas batalhas eu tenho que fazer hoje? Vamos combinar isso daí? Quero me programar. Quantas batalhas eu deixo pro próximo vídeo? Eu não sei, eu não faço a mínima ideia. Juiz, seu palhaço. Calma o Salomão aqui pra dentro. Ai, intimidei, Salomão. Intimidei. Tomei uma madeirada, mas tá tranquilo, né? O que é que vem agora? É o problema maior, né? Bom, vou bater. Stealth Rock vai ser um problema a longo prazo. Ai, que isso aí? Se meter-lhe um socão. Porque toda hora, toda troca aqui vai ser punida, né? Toda trade que eu tentar fazer vai ser um problema. Então vou tentar meter o socão. Foi um bom socão, foi uma boa ideia. Infelizmente, não deu a vitória, né? Mas... acho que foi válido. Que tá um recoilzinho, não vou porque não tem recoil. Beleza. Não foi, não foi. Valia também, né? A nossa requisição, talvez. Earthquakezinho do Swampert. Acho que eu tenho que usar a Mega Evolução aqui, né? Será? Ele já usou um Pokémon de planta, não sei. Aliás, ele vai voltar agora, né? Exato. Vamos jogar o Gilfox aqui pra dentro. Um golpezinho que seja nada a ver, por favor. Então, Full Restore. Isso é bem nada a ver. Vamos de Fire Blast. Golizo pode. Não vai ser bom, mas vai bater. Ou não. Ou ele erra o golpe. A Golizopod vai acabar com nós, né? Se eu meter um Will Wisp nele. Aquele giganta macrozou no bagulho. Tá, então a gente foi, né? Se tinha uma chance da gente... Ah, mas a gente bate no primeiro. Boa. Bom trabalho, Gilfox. Vai falecer, mas vai falecer depois de ter feito... Oh, não vai falecer, não? Caraca, maluco! Ele tá vivo ainda, milagrosamente. Vamos recompensá-lo. Pokémon que tinha tudo para morrer ficou vivo. Que defesa especial boa. Mas dessa vez não deu, né? Tudo bem, tudo bem.
Lisopod. Entra aí, Matheus. Vamos mega evoluir e te underboltar. Beleza. Mold Breakers. Lá se vai boa parte da vida dele. Eu tenho um Quick Exit, mas está quase acabando o Dynamax da forma. Aqui é bem possível que ele vá de Earthquake, né? Para todo mundo que é bom, tá morto. Vamos colocar o Lucario então para dentro. Talvez ele morra automaticamente? Talvez. Mas acho que é a opção correta. Anyway. Boa, Lucario, é tudo que eu queria. Bom, se eu pudesse escolher, eu queria mais. Mas, realisticamente, era o que eu queria. Acho que eu vou ressuscitar tu, se ela não que tu tá mais fraco, né? Precisa do Max Revive? Vai, não usamos nenhum, quase, né? Só usamos dois até agora. Acho que a gente pode usar. Earthquakezinho. Vamos colocar os Salamas aqui, que é imune ao Earthquake, inclusive, né? Só que não é imune a tomar pedra, porque essas pedras estão em todo canto, é impressionante. Será que eu deveria Gigantamax usar agora? Mas qual é o Pokémon que ele tirou? Pode pensar se ele é um Pokémon novo. Talvez ele faça trade. Acho que não. Acho que é o Pokémon que ele vai enfrentar também. Gigantamax no Salamão. Deita aí, palhaço. Manda o próximo. Manda o próximo que esse não consegui. Não deu nem pro início. Boa, 7-5. Cachorrão. Boa batalha de novo pro Salamas. Ui, mas não matou em uma só. Tava muito confiante de que ia dar. Bom, mas eu sou um Gigantamax. Eu também não morri em uma só. E ele tomou um recoilzinho maroto. Perfeito, então morreu no final das contas. Bom trabalho, Sismitoad. É que a gente não tem uma opção assim sensacional, né? Vamos dar só um socão na cara dele, então. É, talvez eu faleça aqui, mas não seria um problema tão grande. Eles vão for história, entretanto. Isso é um problema um pouco maior. Se bem que o Salomão morrer aqui, na verdade, nos ajuda. De certa forma, o Salomão ganhou. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Não faz mal, não faz mal. Limpa com o jornal. Agora a gente pode deixar o Salomão morrer, eu acho. Revive 76. Todo dia tinha alguém em 76? Não tinha ninguém. Acho que o Dio Fox estava em 76, né? Tava em 76 ali, pá. Que é o Pokémon que ele tá usando mesmo, que eu esqueci? Tá. Do Iberno. Quem é que tem um golpe de gelo? É tu, né, Swampert? Vou ver se dá um aleatório aqui. Dio Fox, pode ser. Lemitrura na gente. Vamos dar uma segurada no salão. Não tinha ninguém no nível 76. Ok, tudo bem, tudo bem. Ice Beamzinho na cara do consagrado. Dracomite, geralmente eu aguento. Se for, vamos dando normal, né? Tá beleza. Boa, boa. Golisopode. Por acaso não tem um golpezinho de planta aí, não, né? Golisopode. Tá ótimo. Beleza, Rock Slidezinho atualmente. E é isso. Tá. 1.000 contos pela vitória. Acabou. Vou ter que terminar aqui, gente. Vou ter que terminar aqui que eu não sei até onde isso aqui vai. Isso aqui pode demorar demais. Se fosse só uma batalhinha ou duas, eu tivesse certeza que eu poderia começar as batalhas importantes depois dessas, eu continuava. Mas eu não faço a mínima ideia quantas faltam. Eu não sei nem quantas eu enfrentei. Eu acho que foi mais seis, não sei, sete. Não sou uma sétima, foi seis, no máximo. Cinco ou seis. Mas é isso, então. Muitas batalhas consecutivas aqui nessas torneio mundial. Sorteio mundial é puxada, né? Tem muita gente nesse torneio mundial. Se for daqueles torneios clássicos, né? 64, 32 e vai assim. É bastante gente que entrou nesse torneio. Muita gente conseguiu oito insígnias. Né? Não era uma coisa difícil de conseguir. Algumas centenas de pessoas, pelo menos, né? Mas é isso. Um grande abraço a todos. Obrigado pela companhia em mais um vídeo. No próximo a gente continua. Aqui com a nossa aventura interminável em Pokémon Blue Stars 4.